Inocente, tapado e meio burrinho. Se a gente fosse definir o Ricardo Watson, essa seria mais ou menos a definição. E se a gente fosse colocar um ponto positivo, o cara é um mestre em procrastinar. Mas é aí que eu te conto. Você sabia que tem uma explicação pro Ricardo ser desse jeito? Então, hoje eu quero falar um pouco porque o Ricardo Watson é tão burro, quer dizer, inocente. Eu acredito que fica mais de boa falar assim, né? E isso é contado no episódio 19 da segunda temporada, chamado Autoridade. Que é aqui, basicamente, onde vamos entrar a fundo porque o Ricardo Watson é assim. Foi por sua causa que o Ricardo sofreu aquele acidente. Peraí, é por sua causa que ele agora não tem a menor noção de nada. Mas se você gosta de conteúdos como esse, e principalmente de Gumble, considere se inscrever para receber mais conteúdos como esse, beleza? E tudo começa na casa dos Watterson, porque é mostrado que o Ricardo ele não consegue nem raciocinar coisas simples. Teve uma manhã que ele vai bater um rango assistindo a TV, por exemplo, e isso é uma coisa que basicamente ele sempre faz. Só que ele não estava conseguindo ligar a TV pelo controle, porque basicamente ela estava sem pilha e dava até para notar isso quando dava um zoom na mão dele. E foi então que ele ficou pensando o que, é que ele poderia fazer naquela situação. E ele estava se esforçando tanto para raciocinar que daqui a pouco ia sair fumaça da cabeça dele. Só que a solução para aquele problema até que era bem simples. Tinha um monte de pilha em cima da mesa, então era só ele pegar duas ali e colocar no controle. Só que o problema é que, pelo fato dele ser tão inocente, daqui a pouco eu vou contar por que ele é assim. Nem passou na cabeça dele colocar a pilha no controle, tá ligado? Ele tava jogando a pilha na TV na esperança dela ligar, sei lá. E nessa brincadeira, ele até quebrou o tubo da televisão. Só que ainda assim ele ficou tentando achar uma solução para aquilo. O Ricardo foi até para a parte de trás da casa, que basicamente é onde fica a antena, só que o irônico é que ele não sabia abrir a porta, então ele fez isso com uma motosserra. É até bizarro ele conseguir fazer uma coisa dessas, mas não conseguir abrir uma porta, tá ligado? Só que para chegar até a ter antena, ele tinha que subir o telhado, né? E ele até vê uma escada ali do lado. Só que ao invés ele tentar subir a escada para chegar até a ter antena, ele simplesmente pegou a escada e ficou batendo nela com a antena. Então como isso não tava dando certo, ele acabou tendo uma outra ideia. Ele pega dois gafos e começa a escalar a parede, que é uma forma bem mais difícil. E quando ele sobe, ele ainda ficou jogando pilha na antena. Esse é o tal do mula. Só que nessa brincadeira acabou voando uma pilha no olho dele que fez ele cair do telhado. E não só caiu as telhas em cima dele, como a antena também. Não! Assim fazendo quase o Ricardo ir de base, tá ligado? Tanto que ele acordou no hospital, tudo engessado depois do que aconteceu. Que o médico, ele até elogiou ele porque ele só conseguiu sobreviver. Porque a sorte do Ricardo é que ele tem um crânio muito resistente. Foi só assim que ele conseguiu aguentar tanta telha na cabeça e a antena ainda por cima. Seu crânio é tão duro que sobreviveu a meia tonelada de telhas e uma antena de TV caindo da sua cabeça. E é então que o médico fala que ele vai ficar bem, era só descansar um pouco. Mas enquanto isso, o responsável ia ter que assinar, né? Pra poder ser liberado. Que claramente seria a Nicole que faria isso, correto? Na verdade não, porque nessa hora acabou aparecendo a JoJo, que é a mãe do Ricardo. E ela fala que ela é que é responsável, porque a Nicole, ela não sabe cuidar da própria família. Ela basicamente decide ir contra a Nicole depois do que aconteceu. E ainda diz que vai passar um dia na casa dela e fala que a Nicole não é uma boa mãe. Parece que vou ter que me mudar e arrumar a sua família, já que você, pelo visto, é incapaz de cuidar. O que, sendo sincero, isso foi uma falta de respeito com a Nicole. A gente sabe que ela é muito esforçada e se dedica muito à família. Ela trabalha muito e, mesmo cansada, ela ainda assim faz a vontade dos filhos. Então, para mim, pelo menos, foi doloroso ver ela passar por isso. E pra Nicole não bater nessa velha porque ela falou coisas maldosas, o Gambo até dá um negócio ali do soro pra Nicole pra ela se acalmar. <laughs> Ela precisava quebrar algo, e antes disso que o pescoço da velha, né? E depois disso, meio que o Jojo ficou dando pitaco do que as crianças deveriam fazer. Por exemplo, até para atravessar a rua, ela ficava dando palpite, já que segundo ela, a Nicole não consegue ensinar direito, né? Agora olhe para a esquerda e para a direita antes de atravessar a rua, Gambo. Não, direita depois esquerda, assim vê o carro mais perto primeiro. E como o Gambo ele não sabia quem obedecer, ele acabou ficando todo bugado. O que isso acabou deixando até quem passou ao lado em pânico pela forma como o Gambo ficou. O tá. hospital é muito bom. E depois disso, é quando todo mundo já tá em casa e os três estavam brincando, como crianças normais, né? Brincando de skate e tirando foto. E enquanto isso, a Nicole tava ali no fundo observando. Só que parece que a Jojo ficou torcendo para dar alguma coisa de errado, porque ela ficou falando. Tá vendo? É com coisas desse tipo que eu estava preocupada. Como você sabe? Não tem nem o tamanho pra olhar pela janela. Só que a Nicole, ela tava despreocupada, porque afinal ele tava com equipamento de segurança. Só que mesmo assim, o Gambo conseguiu não só se machucar, como ele ainda acertou o Darwin e a Anais. O que depois disso, a Nicole começou mesmo a se sentir culpada, assim dando razão para a mãe do Ricardo. Ai, ai, seu ai meu Deus, eu sou uma péssima mãe. E depois disso, era tudo que a Jojo queria ouvir. Ela tem uma política de que uma boa mãe ela evita um acidente antes que ele aconteça. Então ela coloca todo tipo de equipamento de segurança na casa: protetor de tomada, protetor de escada, o um negócio ali que ela colocou no banheiro pro Ricardo não cair enquanto tomar banho, tá ligado? E no caso dele, aquilo realmente funciona. Que funciona! E a Nicole vendo aquela situação, ela realmente começou a pensar que ela não era uma boa mãe. E a JoJo ainda reforça isso, né? Como se ela tivesse certa. E tudo isso não fosse um grande exagero pela parte dela. Porque cai entre nós, né? Toda essa segurança não é para tanto. E ela começou a piorar depois daqui. Porque depois disso, e ela pede pro Gambo ir comprar leite no mercado. Rimando o Gambo tomar cuidado e ele começa a tirar sarro como se fosse acontecer alguma coisa. Toma cuidado lá fora, hein? <laughs> Falou. Quem sabe? Um anão de jardim pode me atacar. Só que quando ele tava andando na rua, veio o carro e começou a perseguir ele. E ele perseguiu o Gambo pelo bairro inteiro, praticamente. Que no final ele acabou descobrindo que na verdade era JoJo tentando provar que ir no mercado é perigoso. <laughs> E assim você aprendeu que ninguém está seguro quando sai de casa. Ela colocou o terror no gumball só pra provar um ponto, tá ligado? Ela já tá com o parafuso a menos só pode. E como eu tinha falado daqui para frente, ela só exagera ainda mais. Por exemplo, ela vê o Darwin passando manteiga no pão e ela mostra que faca é perigoso fingindo que cortou o próprio braço. Vou mostrar como fazer em segurança. E a Anaís, ela tava ali tentando abrir a janela, que quando ela vê aquilo, ela destrói a casa para mostrar que janela também é perigoso. Deixa que eu abro pra você, meu amor. E o Ricardo quase que ele cai nessa também, porque ele tava indo no depósito. Ele tava indo pegar umas ferramentas ali, só que ele tava preocupado até de abrir a porta, tanto que por pensar demais, ele acabou desistindo. E depois é revelado que ela tava só esperando atrás da porta, para assustar ele, assim como fez com as crianças. E por isso não se brinca com ferramentas. É. Aprendeu a lição. Ela fez isso tanto com o Ricardo que ele já ficou paranoico, tá ligado? Então todos resolveram ficar no sofá só comendo porque era a única coisa que parecia segura. Que se você parar para pensar, não faz tanto sentido, porque até comer é perigoso. Por exemplo, se engasgar é uma possibilidade, mas enfim. Eles pararam de pensar pra não fazer nada, assim acabaram se tornando mini-Ricardos. E acabaram sofrendo o mesmo problema do Ricardo, por exemplo, o Gumble. Ele já não sabia mais como ligar a TV, assim como o próprio pai. E quando a Nicole voltou do trabalho, ela ficou com muita raiva por ter visto todo mundo virar mini. Em Ricardo. O que? O que fez com eles? Transformou todos em Ricardos! E foi então que nessa hora descobrimos por que, que o Ricardo é assim. A Jojo protegeu ele a vida toda que ele perdeu a noção do perigo. E é então que entendemos por que ele é tão inocente, ao ponto que ele chega a ser burro às vezes. E para completar, ela deixou a família inteira assim praticamente. E foi só aí que a Nicole também entendeu, né, porque o Ricardo é assim. Foi por sua causa que o Ricardo sofreu aquele acidente! Peraí! É por sua causa que ele agora não tem a menor noção de nada. E pra não deixar os filhos ficarem nessa situação, ela mandou todo mundo ir no mercado pra ver se revive o cérebro deles. Numa tentativa de fazer eles voltarem ao normal, saca? E era bom fazerem isso mesmo, porque a situação já tava tão crítica que eles não sabiam mais nem como abrir a porta. Só que o problema é que eles foram de carro pro mercado que com essa mentalidade a chance disso dar ruim é muito grande. <coughs> Eu tiro o carro. Então, por conta disso, a Nicole foi com a Jojo atrás deles, porque o Ricardo ele não sabia como parar o carro. Até a Anaís, que é a mais inteligente da família, não sabia disso. Que dá até pra ver que a situação tá bem feia. Só que apesar da Nicole estar tá mega preocupada, ela acredita neles. Ela queria que o Ricardo achasse a resposta para parar o carro sozinho. Até impediu a Jojo de dizer como funciona. E como ninguém sabia como parar o carro, começaram a apertar os botões, só que de forma aleatória. Até parar o carro com os pés, que claro que não deu certo. E aí, quando a Nicole fala que eles vão ficar bem e aprender a parar o carro, só que eles precisavam de um Incentivo. E foi então que a Nicole ela fez uma das coisas mais loucas que eu já vi. Ela acelera e acabou passando por eles e simplesmente para o carro dela na frente do deles. Esse era o incentivo que ela deu para eles, né? Que basicamente era não tentar matar ela. Só que ela dá uma dica: ela fala pra eles lembrarem de tudo que aprenderam. E isso é uma coisa que eu acho muito legal na Nicole. Ela realmente acredita na família, mesmo que a própria mãe do Ricardo não acredite nele. E realmente acabou funcionando, porque nos últimos segundos, antes do carro chegar na Nicole, o Ricardo lembrou como é que para o carro. O que fez até JoJo pedir perdão e admitir que a Nicole. É sim uma boa mãe. Só que, mesmo assim, a Nicole se assustou tanto com a situação que ela acabou desmaiando. Agora, com licença, que eu preciso muito desmaiar. E a JoJo, ela não é uma pessoa ruim, mas se preocupar demais também é problemático. Às vezes, nós precisamos errar para acertar, pra também ter uma noção da realidade. O Ricardo, ele é um exemplo, porque se você não tem noção de consequência, isso acaba machucando do mesmo jeito. Isso só aconteceu porque ela protegeu ele demais. Um lado bom é que sugere cenas engraçadas porque ele é tapado. Mas o que você acha a JoJo tá certa pela forma como criou o filho dela? Comentei que eu gostaria muito de saber sua opinião. E não esquece de conferir se vocês estão inscritos no canal com o sino ativado. Que é para não perder os próximos vídeos. E até mais.